Senhor presidente, colegas vereadores, assistentes aqui presentes, ouvintes da Capivari FM, uma boa noite a todos. Eu quero aqui iniciar a minha fala, também dando aqui um abraço para o nosso blogueiro Cristiano Silva. Deu parabéns, Cristiano, pelo quinto ano, né, você trazendo informações, trazendo a população de Macajuba, entendeu? Não só a população de Macajuba e as cidades vizinhas, as pessoas bastante informadas através do seu blog Deixa Comigo Macajuba. Quero aqui também mandar um abraço aqui para a nossa amiga aqui, Júcio. Parabéns, Júcio, viu? Que o grande arquiteto do universo dê muita paz para você, a sabedoria que você é, que deu muitos anos de vida, Júcio. Também mandar um abraço aqui para o meu amigo também, Nivoeiro, viu? E no próximo dia 8 de março, na próxima sexta-feira, está aniversariando, deu fazendo 50 anos. Parabéns, Nivoeiro, viu? E no próximo domingo também o filho, Gabriel, pai e filha, aniversariando, entendeu? Esse final de semana. Um abraço a todos vocês, que Deus e Santa Luzia conserve vocês com essa sabedoria de vocês. Eu quero aqui iniciar aqui o pronunciamento, dando continuidade, pedindo aqui amigavelmente ao responsável pela iluminação pública, nosso amigo Gil. Olha, Gil, ali na praça, tem três postes, Gil, apagados há tem dias. Um defronta ali o posto de... defronta ali ao secretário de saúde, né, nosso amigo Marconi. O outro posto lá no Boiadeiro, Gil, e o outro lá no Moinho. O Moinho ali no pé do agente. Desses três postes, durante a semana, as lâmpadas todas apagadas. Mas falando de iluminação pública, eu quero também aqui pedir também a Gil, amigavelmente, se for possível, também eu quero conversar com o prefeito Nelson Brandão, a necessidade de uma iluminação, de um refletor, nosso amigo Hugo, naquele beco ali que dá acesso ali à Sueli. Viu? Aonde do lado tem uma casa da senhora Alice, todo mundo aqui conhece, né, da ambulância, onde o senhor Aguinaldo, né? Aguinaldo Confoné morou lá por muitos anos, e já está servindo de tráfico de droga. São barulhos à noite, então ali colocando essa iluminação, esse refletor, além de dar segurança aos moradores, né, que tem passagem ali naquela lateral, também pode também intimidar essas pessoas que estão usando aquela casa, né, que está vazia há muitos anos, e fazendo também um ponto de droga. Então eu peço aqui também meu amigo Gil, eu vou ficar na expectativa amanhã, senhor presidente, e Adenor Brandão. Eu vou ficar na expectativa para ver na hora que eu vejo o meu amigo Nelson passar. Eu vou cobrar ele, deu para ver se ele manda o meu amigo Gil colocar um refletor naquele local. Porque não está fácil não, senhor presidente. E assegurando o nosso município e se tratando ainda do escuro, aí que os vândalos deu tomar conta mesmo do nosso município. Eu sei também da preocupação, aqui de Nelson, com referência aqui também à Agrovila. Eu sou testemunho, vereador Macedo, por sinal, já estava aqui na minha agenda para fazer na fala da minha tribuna, com referência àquele local, senhor vereador. Estão usando, ontem eu tirei fotos, está aqui armazenado aqui no meu celular, várias vezes se alimentando naquela passagem. Pessoas estão usando o gado ali. Tudo bem, supostamente pode, não é? Mas eu concordo também, vereador, porque o prefeito poderia também dar aquilo ali para o plantio agora, esse ano, ser bem claro ali, no mínimo duas tarefas para cada um, e a deveria beneficiar 25 pais de família, onde a maioria dessas pessoas sempre fez roça naquela localidade ali, na fazenda Nossa Vida Livre, sem falar o transporte escolar, que ele também tem direito de ir e volta. Graças a Deus aqui, o secretário da Educação, um gestor, nunca criou impasse nenhum em fazer esse transporte, no transporte escolar, trazendo esse pessoal para aqui, para a cidade. Então, ainda temos esse transporte que dá direito para eles irem e voltar, entendeu? Não as pessoas, os vizinhos, ficar usando uma área daquela, criando seus animais num pasto ali, que poderia dar
essas pessoas aqui que deu para fazer o plantio esse ano e está na época. É agora que começou a arar a terra, entendeu? Mas isso fica a minha sugestão. Eu tenho certeza que os vereadores, principalmente o Adelio Brandão, que é o vereador, o irmão do prefeito, é a pessoa que está mais do lado dele, eu tenho certeza que todos vão levar essa mensagem, que isso é o nosso papel aqui, não é crítica não. É uma sugestão nossa aqui, entendeu? E está aqui as fotos, se por acaso alguém quiser ver, entendeu? É a segunda vez que nós passamos por lá, que eu passo por lá e vejo os animais, gado, se alimentando naquele local. Eu quero aqui também falar um pouco, meus irmãos, a respeito da segurança em Macajuba. Eu não tenho dúvida que o prefeito Nelson, ele tem se preocupado bastante com a segurança do nosso município, até mesmo porque é um cidadão de bem, ele pai de família, e ele como gestor, eu não tenho dúvida de que ele vem se preocupando com a segurança do nosso município. Agora, é inadmissível a forma como está a vagabundagem do nosso município, meu amigo Senna. Senna, semana passada, companheiro, houve 10 arrombamentos em Macajuba. 10 arrombamentos na serra e na zona rural. Aqui na praça foram 5 residências e um comércio, não, 4 residências e um comercial, inclusive no mercadinho, depois de 30 anos, eu fui alvo desses malandros e não dei queixa, que eu não quero dar queixa. Eu não quero dar queixa porque eu tenho muito acesso receio de minha reação. Aí a justiça agora vem em cima de mim e as pessoas vão ficar dizendo, ô, Tiago, para que ele fez isso desse coitado, entendeu? Coitado não tomando, porque não foi sua casa que foi roubada. Entendeu? Aqui meu amigo Júnior também, essa semana, foi alvo também na fazenda dele, levando botijão e algumas coisas, peças, entendeu? Do seu sítiozinho aqui na estrada do Caldeirão do Morro. Agora também o Colégio Municipal Anexo Estelina Costa e outras residências aqui em Macajuba. Mas eu tenho certeza que da preocupação de Nelson. Nelson está preocupado com a segurança do nosso município. Então eu pediria também aqui mais uma vez, nosso colega de novo, vou me dirigir a de novo. Não que os outros colegas e nós também não temos acesso à prefeitura, temos. Isso eu não tenho dúvida não. É que temos que ter converse com a Caatinga, converse com a Rondesp, faça uma negociação para ver se esse grupo, entendeu? Dá mais uma volta aqui em Macajuba durante a noite. Já que está difícil a nomeação do delegado, não é só Macajuba, não. Me parece que tem 80 e poucos municípios sendo delegado. Mas eu tenho certeza que Nelson preocupado. Pode usar, pode falar, meu irmão. Colega, eu soube de informação não oficial, mas de que, e até muito bom para a nossa região, que provavelmente a Caatinga estará montando uma base em Rua Barbosa para estar atuando regionalmente aqui. É oficial. É oficial. Isso eu não tenho dúvida que montando ali a Caatinga. Ó, para cumprir, o vereador está passando informação de que é oficial. Vai montar-se uma base. Eu não tenho dúvida disso, nobre colega presidente desta casa, que mediante desses assaltos no nosso município, eu tenho certeza que o prefeito Nelson vai entrar em contato com o comandante e ele também vai estar aqui presente no nosso município, dando assistência não só a Macajuba, como também Nova Cruz. Nova Cruz, Marada Nova, Santa Luzia, entendeu? Todo o nosso município. Disso eu não tenho dúvida, que Nelson vai fazer essa parceria com o comandante, com a Rodesp e a Caatinga aqui, e de provavelmente a ser instalado em Rua Barbosa. Mas, senhor presidente, eu acho que deveria também, até essa chegada aí, gente, a guarda municipal, é importantíssima essa guarda municipal. Será que está se impedindo porque foi indicação do vereador João Cidra? Um amigo acaba com isso, indicação do vereador aqui, quem vai crescer com ele aqui, quem vai crescer é o prefeito Nelson com essa criação dessa guarda municipal, para ver se ameniza um pouquinho esses roubos, esses assaltos no nosso município. Aqui fica um abraço para todos vocês e até de hoje à noite. Nesse momento a pergunta está franqueada ao vereador de Montandão. O senhor dispõe de 10 minutos para o uso da pergunta.
Senhor presidente.